Criada há 6 décadas, a Mossad é considerada uma das principais organizações secretas do mundo e normalmente está cercada de sigilos, mistérios e aventuras de espionagem. O jornalista português Henrique Zimmermann, especialista em Oriente Médio, teve acesso à história da mais importante espiã da organização de inteligência israelense, Silvia Rafael, que participou das principais operações secretas contra os inimigos de Israel nos últimos 40 anos. O repórter ouviu chefes da Mossad e agentes secretos que contaram como se desenvolvem os sistemas de recrutamento e de treinamento dos agentes. Eles falam da necessidade de se ter sangue frio, dos erros que devem ser evitados a todo custo pelos espiões e das técnicas de operações especiais de um dos serviços de inteligência mais temidos do planeta. Um pouco da história da Mossad você vai conhecer agora no Globo News Especial. A Mossad são os olhos a partir dos quais Israel vigia o mundo. Embora o país tenha apenas 7,5 milhões de habitantes, alguns dizem com ironia que Israel não é um país com serviços secretos. São os serviços de inteligência da Mossad que têm nas mãos um país. Trata-se de um organismo secreto com um longo braço que persegue seus inimigos nos 5 continentes do planeta. Espionagem e contra-espionagem, opressões contra arqui-inimigos, frequentemente em território árabe, e ações de prevenção contra o iminente poder atômico iraniano são o dia a dia da organização temida em todo o mundo, que chegou a ter um espião prestes a ser ministro na Síria. Nos anos 60, a Mossad recrutou e treinou seus agentes nestas ruas de Tel Aviv, em pequenos apartamentos, em terrenos baldios, e fez com que eles se comprometessem numa relação baseada no silêncio. הקריטריון היא א', הנגישות שלו למידע, האם יש לו סיכוי להגיע, האם יש לו access למידע, או למידע שאתה מעוניין בו, ב', האמינות שלו, אם לדרך שבה הוא יודע להתנהג במצבים לא פשוטים, כי גם הוא צריך להתנהג בהסתר, וד', הייתי אומר, ההרכב הנפשי שלו, נגיד את זה ככה, שהוא לא אדם שהוא בעייתי נפשית, שהוא יכול להתמוטט במצבים כאלו אחרים. Motti Kfir, antigo chefe da escola de espiões e dirigente do Departamento de Operações da Mossad durante vários anos, contou ao jornalista português Henrique Zimmermann como recrutou um dos seus principais trunfos, a espiã Silvia Rafael. Segundo relata Motti em seu livro recentemente publicado em Israel, Silvia, esta jovem sul-africana, emigrou para Israel por ideologia. Era professora de inglês numa escola em Holon, ao sul de Tel Aviv. Um encontro num café da cidade com Motti Kfir mudou o rumo de sua vida. שואלת אותי, מה אתה רוצה להציע לי? אני סיפרתי לה סיפור שהוא מתחכך. חברה ממשלתית שיש לה סניפים בחוץ לארץ, ואני מייצג אותם לצורך השיחה, מחפשת מועמדות שיודעות אנגלית, שיודעות את העולם, ונראה לנו לפי ההמלצות שקיבלנו. מי המליץ? היא שואלת, אמרתי, זה אנחנו לא יכולים להגיד לך. אנחנו קודם נעביר אותך סדרה של בדיקות ומבדקים ואבחונים. והיה, אם התוצאה תהיה חיובית, אזי נאמר לך יותר מה שאמרתי לך, והיא בעצם כבר השתלבה בקונספירציה. Silvia não caiu na rede, correu para ela com grande entusiasmo. Nesta antiga e discreta casa na rua Allenby estava situada a escola de espionagem, de preparação de explosivos e operações especiais. בדירת בתקרה הגבוהה ועם 3 החדרים המאוד לא מודרניים יש לנו חדר, וזכות לשירותים וזכות לתה במטבח. ושם מתמקם לו בית הספר לריגול וחבלה או בית הספר למבצעים מיוחדים. לקיים פעילות חשאית מוצלחת זה לקיים אותה מתוך שגרה אל תוך שגרה. Motti apresenta-se como Gabi. Silvia passa nos exames rapidamente e recebe o codinome de Ilana. Sua imagem de jovem sul-africana, recém-chegada ao país, desaparece. A princípio, os agentes são treinados e preparados para colocar explosivos em países árabes e inimigos. A Mossad enviou Silvia para Jerusalém com uma história e um passaporte falsos.
Ela ficou num hotel durante uma semana e acabou sendo detida e interrogada pela polícia. Para ela foi uma surpresa, mas para a Mossad foi uma forma de prepará-la para resistir a possíveis interrogatórios da inteligência árabe. Silvia não revelou aos agentes da polícia sua verdadeira identidade, apesar da pressão de vários dias. O ex-chefe da Mossad, Efraim Halevi, revelou quais os critérios de seleção dos agentes que trabalham secretamente em países inimigos. לגבי האנשים במוסד, אתה בוחר אותם לגבי היכולות, הייתי אומר, התפקודיות שלהם, שפות, התנהגות בהסתר, יכולת להיטמע בקהל, אופי שמאפשר לו לפעול בתנאים של חשאיות, אדם שיודע לעמוד בלחצים לא רק פיזיים אלא גם נפשיים וסביבתיים, אדם שיש לו חשיבה מהירה, שיודע להגיב מהר על מצבים כאלה ואחרים, ואדם שיודע לקבל החלטות מתוך שיקול דעת במצבי לחץ. Ralfin, Slavin, Romano, Spitzer. Estes são alguns dos nomes que viriam mudar a história da Mossad e de Silvia Rafael. From ABC headquarters, Munich, West Germany. The Olympics of Serenity have become the one thing the Germans didn't want them to be, the Olympics of Terror. Em 1972, o grupo terrorista palestino Setembro Negro, encabeçado por Ali Salami, infiltrou na Vila Olímpica de Munique um comando que sequestrou 11 atletas israelenses. Era um ataque perpetrado em plenos Jogos Olímpicos. Salami abandonou o local a tempo. Munique, com seus 11 mortos, entraria para a história como as Olimpíadas mais sangrentas. O veterano membro da Mossad mostra onde tudo começou. חסן סלאמה היה בקורס אצל המודיעין הגרמני. חסן סלאמה הוצנח על ידי המודיעין הגרמני בסביבת יריחו עם מטען רעל כדי להרעיל את מקורות הירקון. חסן סלאמה אסף סביבו את כל ערביי הסביבה. תסתכל על הטופוגרפיה של המקום, תראה באיזה עמדה אסטרטגית הם יושבים. Em 1948, a aldeia palestina de Kula foi destruída na chamada Operação Dani, dirigida pelo oficial israelense Moshe Dayan. Toda a população palestina foi transformada numa massa de refugiados que partiam em direção à Jordânia. Entre eles estava o pequeno Ali Salami, de 6 anos. Acabara de se tornar órfão no momento em que o pai morrera nos combates. O repórter português Henrique Zimmermann esteve na aldeia. Estamos nas ruínas de Kula, uma cidade palestiniana de 1948, destruída na Guerra de Independência de Israel. Este era o Estado-Maior de Hassan Salameh, o líder do exército palestiniano naquela guerra. Aqui morreu, aqui nasceu o seu filho, Ali Salameh, que se converteria mais tarde no líder do Setembro Negro, o grupo terrorista palestiniano que fez o atentado dos Jogos Olímpicos de Munique em 1972. O grupo Setembro Negro, que nos anos anteriores tinha sequestrado aviões e levado a cabo todos os tipos de atentados, provocou o impensável. O governo de Israel deu ordens estritas à Mossad, e isso marcaria a agente Silvia Rafael para sempre. החובה להילחם עד חורמה בארגוני הטרור האנטי-ישראלי היא חובתנו הטבעית. Três meses depois dos assassinatos de Munique, começaram as operações de olho por olho contra os responsáveis palestinos. Outubro de 1972, Roma. Abdel Zweiter é capturado e executado pela mão da Mossad. Menos de 2 meses depois, em Paris, o Dr. Hamshari atendeu o telefone de sua casa, que explodiu nas suas mãos. Em abril de 1973, agentes e soldados israelenses, disfarçados de mulheres, de salto alto e maquiagem, infiltraram-se no Líbano pelo mar e chegaram ao Estado-Maior do Grupo Setembro Negro. Eles invadem esta fortaleza e matam o chefe de operações palestino e outros membros da organização. Mais tarde, atacam no Chipre e de novo em Paris. É a lista de alvos a abater, preparada pelos chefes da Mossad.
Moti reconhece que Silvia participou em muitas dessas ações. היא הייתה בביירות, כן. Até hoje vocês não estão dispostos a dar detalhes sobre o que ela fez. לא. Dov Shiloah, agente secreto e filho do fundador da Mossad, Reuven Shiloah, teve muitas caras e identidades e teme que o reconheçam. לא אשכח כמה פעמים את הזיעה הקרה שמתגלגלת בגב שלי ומרטיבה את החולצה. איך אני אצא מאיזשהו סיפור שכזה. A lista foi diminuindo. No entanto, o grande protagonista permaneceria foragido. Ali Salami, que tinha se casado com a Miss Universo em 1971, a libanesa Georgina Riski, conseguia escapar frequentemente. O repórter Henrik Zimmermann esteve no kibbutz onde viveu a espiã. Silvia Rafael é considerada a espia e a combatente número 1 da Mossad nos seus 62 anos de história. Treinada para atuar em países árabes com identidade falsa, dedicou a sua vida a perseguir os responsáveis pelo assassinato de 11 atletas israelitas. Ali Salami estava consciente do destacado papel de Silvia e ordenou a seus homens que a eliminassem o mais rapidamente possível. O duelo entre o playboy palestino e a atraente espiã israelense era uma luta até a morte que duraria 7 anos. הוא סימל את הרע, הוא סימל את האויב, הוא סימל את מי שאשם ברצח הספורטאים. הפלסטינים ידעו על קיומה בדרך עקיפין, היא הייתה צלמת, עיתונות בסוכנות צרפתית בשם דלמאס, והסתובבה בעולם הערבי. ואנחנו מניחים שהם הסתכלו עליה כאחת שיכול להיות שהיא בין אלו המוסד מפעיל. לסילביה היה גם יצר הרפתקנות, שהוא גם תבלין שבלעדיו קשה להסתובב בעולם הזה של ריגול. O chefe de operações da Mossad falou a Henrik Zimmermann sobre a relação de Silvia Rafael com o sentimento do medo. כן. חשש כן, פחד לא. אנשים עם פחד נעצרים. או לפני או תוך כדי. אנשים עם חשש, יש סיכוי יותר טוב שיעברו את התקופה ללא פגע. E que temia ela? היא חששה מזה שיגלו את הפעילות שלה. היא חששה ממה שכולנו חששנו, זה יתפסו וזה משפט, ולפעמים משפטים כאלה נגמרים כמו שנגמר אלי כהן. בתלייה נגמר אלי כהן בכיכר השוק בדמשק. Sr. Kfir, as mulheres nesta profissão tiram partido dos seus atributos sexuais para desempenharem o papel de espias? הלוחמות לא ניצלו את זה. ואף אחד לא ביקש מהן שינצלו את זה. בשונה מסיטואציות אחרות. ואם היו יחסים אינטימיים, זה היה מרצונו החופשי של צד אחד מול הצד השני. והיו לה יחסים, גם בתקופת שירותה. היא מצאה אהבה, ויום אחד היא סיפרה לי שהיא מצאה אהבה, והיא רוצה להחזיק גם באהבה וגם להישאר לוחמת. והיא באה עם הצעה שהייתה לא קונבנציונלית והייתה קשה לנו לבליעה. תיקחו את הבחור שהוא לא יהודי, תבדקו אותו, תאמנו אותו, עשו אותו ללוחם. וכך עשינו, מפני שהיא הייתה חשובה ונחוצה. Em julho de 1973, a Mossad recebeu a informação de que Salami se encontrava na cidade norueguesa de Lillehammer. Um comando de 6 agentes da Mossad, entre eles Silvia, se organizou às pressas. A operação foi um grande fracasso. Os israelenses erraram a identificação do alvo e assassinaram por engano o camareiro marroquino Ahmed Boukiki. Silvia já teria alertado para o equívoco, mas não conseguiu evitar a tragédia. צריך להבין שמודיעין זה לא מדע מדויק, זה אומנות. כן? אתה יכול לקחת בן אדם וללמד אותו איך לערבב צבעים. אתה לא יכול ללמד אותו איך לצייר פיקאסו. Os espiões israelenses foram detidos na Noruega. Todos foram julgados.
Silvia foi condenada a 5 anos e meio de prisão. O oficial da Mossad defende-se da acusação de que assassinatos sem julgamento são ações ilegais, mesmo se tratando de terroristas. הפעם אני רוצה לייצג את הצדק ולא את החוק. והצדק האנושי דרש את זה. והצדק הלאומי שלנו כפה מבלי דיבר על העושים והמחליטים את העשייה הזאת. Conhecido advogado norueguês, Arne Scholz, defendeu o caso de Silvia no tribunal de Oslo. Eles se encontraram muitas vezes na prisão. הוא מתאהב בה, היא מתאהבת בו, בתוך בית הסוהר. וכמו שנולדת אהבה קצת ברמזים וקצת במבטים וקצת בלילה במחשבות, הוא נשוי עם 2 ילדים. והם מתקרבים. כשהיא משתחררת, הוא מתגרש, והם מתחתנים. Salami continuou sua atividade e a Mossad, apesar de Silvia estar fora de combate, não parou. No começo de 1979, o Serviço de Inteligência de Israel finalmente conseguiu o objetivo. Dessa vez, uma outra agente discípula de Silvia conseguiu entrar no Líbano com um passaporte verdadeiro e se instalou em Beirute, numa casa em frente à residência do terrorista palestino. Numa manhã de janeiro, a agente israelense observava os movimentos de Ali Salami. היא בנתה כיסוי בגרמניה, שהוא פותח לפתח להסתובב על יד ובתוך פלסטינאים. היא הגיעה לביירות עם שמה ודרכונה, שהם היו אותנטיים, עם הכיסוי שהיא ביססה אותו בגרמניה. היא שכרה דירה ברחוב שהוא גר, שמאפשר לה תצפית. לוחמים שמו את המכונית הממולכדת. היא, כשהיא ראתה את המכונית שלו יוצאת, לחצה על הכפתור והמטען הופעל. Depois de 22 meses de prisão em Oslo, Silvia volta a Israel com o marido e se instala no קיבוץ רמת הכובש. הייתה מסיבה ענקית. מה זה? היו שלטים בכל הכניסות של הקיבוץ, ובחדר האוכל הייתה מסיבה שאני חושבת שכל הקיבוץ הגיע. כי היא הייתה גיבורת היום. גיבורה שלנו. כולם אהבו אותה. היא בכלל הייתה כזו שבכלל... O casal recebeu informação sobre a intenção do líder palestino Yasser Arafat a acertar contas com Silvia. A agente da Mossad e o marido passaram a viver escondidos entre Israel, a Noruega e a África do Sul. Nos últimos anos de vida, Silvia lutou contra a leucemia e a doença foi a única coisa que a derrotaria. Excepcionalmente, a Mossad permitiu filmar o funeral em 2005 apenas com a captação de imagens desfocadas. Silvia foi enterrada no קיבוץ רמת הכובש, situado diante da cidade árabe de Tira. Aqui no Brasil, ouvimos o professor da Universidade Federal do Rio de Janeiro, Francisco Carlos Teixeira, especialista em história contemporânea. Ele chamou a atenção para o fato de que tanto a Mossad quanto os grupos terroristas palestinos, ao invadirem territórios estrangeiros para cometer atentados ou atos de revanche, atuam ilegalmente à revelia dos tratados internacionais. Qualquer ação de um Estado no território de um outro Estado é uma violação da soberania desse Estado, né? Implica literalmente numa intervenção e naquilo que a gente poderia falar de uma forma mais simples, projetar a sua guerra para dentro do território de outro, né? Isso é, do ponto de vista do direito público internacional, ilegal. Do ponto de vista das relações internacionais, é uma agressão pura e simples. Todo o serviço secreto, todo o serviço especial, ele foi muito glamorizado, ele foi muito colocado, ora sob um espectro de glamour absoluto, tipo 007, ora como se fossem homens super-humanos em força, inteligência e agilidade.
O trabalho de serviços especiais é muito mais rotineiro, muito mais burocrático, em sua maioria, praticamente 90% dos casos, do que aquilo que aparece em 007 ou em qualquer filme sobre comandos nesse sentido. Né? Então ele precisa de uma rotina, e uma rotina burocrática que funcione direitinho, que tenha essa coisa toda. Ninguém expõe esse serviço especial porque ele é uma fonte importante de informações, de formulação estratégica de todo o Estado Nacional. Os serviços especiais são legítimos e devem existir e são parte da estrutura de um Estado. O que é ilegítimo é você invadir a soberania dos outros. Isso é que é ilegítimo. Né? Agora, ter serviços especiais, todo mundo tem.